apresentar o nosso convidado. Hoje nós mudamos um pouco, trouxemos uma pessoa que conhece, olha, tem 24 anos, nasceu em São Bernardo do Campo e conhece muito da Europa. Foi para lá com 18 anos, eu estou falando do Caio Garcia. Muito boa noite, Caio. Prazer em ter você aqui no Lente Esportiva nesta segunda-feira. Boa noite, obrigado pelo convite. Eu quero que você já comece se apresentando, mostrando para o povo, falando para os nossos assinantes, quem é o Caio Garcia, por onde você passou, até para dar também, depois a gente vai passar aqui os nossos comentaristas para falar com você. Nasci aqui em São Bernardo mesmo, como você disse, moro no Rio de Ramos atualmente. Joguei na Espanha, terceira divisão, fui para a Romênia, segunda divisão. E atualmente estou em Malta, passei pela Moldávia também em primeira divisão, joguei a Europa League ano passado. Você também teve na Argentina? Sim, com 16 anos. No New Old Boys? Isso, 16 anos. Fiz contrato de 6 meses, só que, poxa, 16 anos, a família pesou, ex-namorada, primeira mãe, aquela coisa toda, e tive que voltar em 3 meses. Muitas dificuldades na Europa, com um garoto de 18 anos? No começo sim, viu? O pessoal pensa que é fácil. Lógico, tem uns grandes que vão, aquela coisa toda, mas muita gente que vai de cedo, vai... 18 anos, 17 anos para fora, batalhar lá fora, e é muito difícil. Língua nova, cultura nova, estratégia nova, tática nova, é muito difícil. Pelo que eu pude ler de vocês, também o seu maior amigo nesse tempo que vocês viveram na Europa é o Google, né? O Google você procurava tudo também, era as informações. Tudo. A internet é o melhor parceiro de todos, para quem mora longe e não sabe das coisas, é o Google é a melhor coisa. Qualquer coisa você entra lá e sabe tudo. Falar com o Caio Garcia aqui, verdade. Ó, garoto que saiu com 18 anos aqui. Antes da gente falar com o Caio, eu concordo com ele no que diz respeito a você se adaptar na Europa, não deve ser nada fácil, né? Até porque em Malta, onde ele joga, há pouco tempo, recentemente, esteve lá o Tássio, que Tássio. Foi campeão da Copa do Brasil. Você teve contato com o Tássio, não? Tive. Se encontramos uma ou duas vezes por lá, mas quando eu cheguei lá, ele já estava meio que de saída da ilha, mas tem... contato muito pequeno, mas... Não, e ele falou das peculiaridades, né, das situações locais e tal, que não é realmente muito fácil para a pessoa assimilar logo de cara, né? O Deni também, que jogou no Santo André, é um jogador que tem uma notoriedade muito grande lá em Malta, lá, né, é muito, Caio? Muito, nós muito vamos poder bater um papo longo aí com o Caio, sem dúvida. Falar para o Caio, em todos esses países que você já passou, sim. O futebol brasileiro ainda é muito, eles acham ainda o nível de futebol brasileiro muito forte, Caio? Sim, com certeza. Se você fala lá fora, você joga uma Série C, Série B, é muito, muito forte lá. Para eles lá, o valor de um brasileiro lá fora é muito grande. E o valor do campeonato nosso também é muito forte, né? Com lá certeza. Fora. Ô Caio, o futebol de Malta, sim. Ele é praticamente, não vou dizer que uma imitação, mas ele é um futebol que copia muito o futebol italiano, não? Porque é colonizado o país pelos italianos. Não, por ingleses. Ah, por ingleses. Ingleses. Perdão. Lá tudo é por inglês. E vem cá, o futebol inglês, perdão, exatamente, me perdoe pelo equívoco na referência ao país no qual é colonizada a Malta. Tudo América do Sul. Mas o futebol inglês, ele é apaixonante. Primeira, segunda, terceira, quarta divisão. Sim. Agora, lá em Malta, se joga assim como os ingleses ou há uma identidade? Lá é muito forte também. Como você disse, como o futebol inglês é muito pegado, batem bastante, o juiz deixa rolar o jogo. E a diferença tem que fazer os brasileiros ou os estrangeiros que estão lá no país jogando, né? E são quatro estrangeiros que podem jogar entre os 11. Uhum. E os quatro, que normalmente a maioria dos jogos são os que decidem os jogos lá, porque é os que tem aquela diferença muito grande, né, com o pessoal de lá. Mas a Liga lá tem quantos times de Malta? 14. 14, né? Aqui. A respeito do Caio, assim, a gente abordou muito a questão do futebol, da carreira do jogador. Agora tem um outro aspecto que é interessante eu discutir com ele, que é o aspecto até pessoal, de um garoto que sai de 16 anos, tem uma experiência na Argentina e vai para a Europa. Caio, até que ponto essa experiência que você teve no exterior mudou a sua forma de ver o nosso país, né? E eu estava conversando aqui em off com o Caio, ele fala simplesmente 4 idiomas, né? Então, para o atleta jovem que está assistindo e tiver uma boa carreira, uma boa referência na sua carreira, o futebol pode ser também esse meio de ampliar seus horizontes, seu universo cultural, né, Caio? Claro, claro. Você aprende a cultura do país, a culinária, as pessoas são diferentes daqui, da Moldávia, da Malta, em qualquer lugar do mundo, e isso você aprende e para o seu futuro também. A pessoa dá para aprender para os seus filhos, ensinar para todo mundo. Claro. Isso é muito legal. Agora, para comer lá é difícil, hein? Eu passei 20 dias agora lá na Europa, fui para 5, pelo amor de Deus. Fui comer no 23º quando eu voltei para o Brasil. Você joga de quê, meu filho? Qual a tua posição? E se você tem uma aspiração em vir para o Brasil defender uma equipe ou quer continuar pela Europa? Jogo de meio campo, segundo atacante ou meio campo.
Tenho muita vontade de voltar para o Brasil, depois de 6 anos longe já, longe da família, longe de todo mundo. Agora, as propostas, né? Se depender das propostas que tenho no Brasil, forem melhor que as propostas que tenho de lá, com certeza. O seu futebol se assemelha com qual jogador brasileiro, se é que podemos falar isso? Não gosto da comparação, mas dizem que é parecido com o do Diego. Da estatura, lógico, totalmente fino, mas da estatura, a posição que a gente joga, bastante assistência para gol. Só você, você jogou com o Daniel Bueno em Santo André. Sim, também joguei, lá, né? Joguei no time. Como é que tá ele lá? Tá bem, infelizmente teve no menisco. Contusão no menisco, mas já recuperou, já voltou fazendo gols. Mas tá muito bem lá, já o segundo ou terceiro ano dele lá, tá muito bem lá. Nessa linha, você já teve alguma contusão séria? Não, graças a Deus não. Tá nenhuma, espero não ter também. Tomara que não. Tá complicado, o jogador é uma lesão. Ô, Caio, me diga uma coisa, a Europa passa por um problema econômico enorme, gigantesco, né? Você falou que Malta é colonizado pelos ingleses, a Libra não tá tão ruim assim, né? Mas a Ilha de Malta não vive lá um excelente momento, né? Então. O que de repente seria para você, insinuante, interessante para você... de repente voltar pro Brasil e realizar esse sonho teu de momento. Então, lá é euro, era um Libra, faz acho que uns 5, 6 anos que era Libra em Malta, agora já é euro, como em toda a União Europeia. E uma proposta que eu consiga, a vida que eu tenho lá, treino, casa, carro, todas as coisas que eu tenho lá, poder ter aqui no Brasil da minha família, com certeza estaria voltando para cá. O giro econômico não é como antigamente, mas a estrutura que o europeu dá para o jogador de futebol, ela é muito mais séria e muito maior do que aqui no Brasil em alguns lugares, né? Não digo nem questão, eu acho que pelo que eu vejo pela televisão, internet, essas coisas, é pelo respeito de contrato que às vezes eles têm lá, e às vezes aqui no Brasil você não vê muito disso quando você jogar um estadual, por exemplo. Você vê o jogador passando 2, 3 times em estaduais diferentes em todo o Brasil. É lá não, lá você tem um contrato de um ano, é um ano, você tem contrato. Se você quer sair, vai ter que ambas partes conversar, é uma coisa muito, muito, muito séria lá. Agora, Caio, qual a... Desculpa, certo, só para completar. A principal diferença tática que você vê entre o futebol europeu, onde você passou, e o que você pôde acompanhar do futebol brasileiro. E até, pegando esse gancho, você também teve dificuldade para se adaptar à tática lá, não? Sim, sim. Primeiro ano meu foi praticamente para pegar a tática e estratégia do treinador, que lá eles são muito corretos na posição. Aqui no Brasil, por exemplo, joga de meia. Pô, pode jogar mais avançado, volta até o meio campo às vezes, ou dá uma ajuda. Rígido, né, lá não, lá você joga em qual posição? Ó, você tem que marcar o volante, daqui ele não pode passar, você tem que atacar aqui, pega ali. Lá é muito correto taticamente, muito, muito, muito correto. Não, e antigamente se dizia o seguinte, que o brasileiro, ele se destacava justamente por conta da habilidade e tal, e por quebrar... Né, alguns esquemas táticos diante da individualidade. Algumas jogadas individuais, isso mesmo. Mas só que não há problema de você seguir taticamente a risco que o treinador pede e fazer exatamente o que você sabe individualmente. Sim. Muita gente criticava os europeus por isso e hoje eu penso, não sei se você também desta maneira, que a Europa está muito mais evoluída que o Brasil. E não só que o Brasil, eu quero a Argentina, que sempre foi muito bem taticamente. Sim. Mas muito mais evoluída taticamente do que nós. Né? Que nem tinha, a maioria dos treinadores meus falou assim, você tem que fazer tal coisa aqui, mas a partir desse limite aqui, você faz o que você quiser. Individualidade é por sua conta e eu quero que você vá para cima também. Eles falam um certo ponto de marcação, que aqui no Brasil claro, é tão claro. Forte na minha posição. Digo, sem a bola, né? Isso, sem a bola, trabalhar sem a bola, para receber a bola. Isso trabalha-se muito lá nos treinamentos. Então, o Muricy está tentando implantar isso hoje aqui. Imitando aí o Barça, né? Ele quer imitar. O Cailá, o futebol uma vez por semana. Isso. E treinamento? Todos os dias. Todos os dias? Isso. Depende do clube. Uhum. 2 ou 3 vezes por semana, 2 períodos, academia, treino normal, taticamente, com bola, e o resto, todos os dias, não tem um dia livre. E os estádios lotados? A maioria. Não tão cheio, mas aqui no Brasil, mas é bem cheio também. Ô Caio, eu queria saber como que funciona esse lance do jogador que não é conhecido, assim, tão conhecido no Brasil, como é que você trabalha o marketing, a vitrine lá fora para que outros times daqui, ou até mesmo da Europa, Estados Unidos, te vejam? Lógico, eu mesmo posso estar fazendo isso, minha família que pode estar me ajudando, e se em algum momento estou com algum empresário, que no momento eu sou empresário, mas estou com algum empresário no momento, ele faz toda essa parte de assessoria, marketing, com algum empresário. Mas aí, por exemplo, vamos dizer que algum clube se interessa por você, tem que procurar diretamente você. Você ou seu pai? Não sei. No momento sim, porque eu estou sem empresário. Mas nada me impede que em algum momento possa vir um empresário ou um clube
que se interessou por mim, com o empresário. Como aconteceu antes. Sim. Alguns empresários que chegaram em você, levaram você para lá, Moldávia. Com certeza. Agora, essa é uma questão que realmente tem que ser bastante trabalhada. A gente tem conhecimento de vários casos, né, de falsos empresários que enganam jogadores de futebol que estão aí no seu começo de carreira, com promessas mirabolantes de contratos na Europa. E quando chegam lá, jogadores ficam amigos. Muitos chegaram a passar fome, a dormir em aeroporto, inclusive, né? Caio, você teve conhecimento de algum caso assim lá na Europa? Sim, infelizmente eu, agora mesmo em Malta, dois garotos lá que um empresário, né? Levou, prometendo tal coisa, time da primeira divisão. Acabou tendo que ficar na minha casa por alguns dias. Não custa nada me ajudar. Sim, um rapaz, claro. Meninos que estão ali, sabe? Só até esperar o voo de volta dos meninos. Mas, infelizmente, ainda tem no futebol esses... Mas essa vinda do Caio até aqui, ela serve para que a gente possa dividir o joio do trigo. Tem muita gente que vai para lá totalmente desinformado, totalmente despreparado, nem sabendo para onde vai, né? E para qual time vai jogar. Por conta de uma ideia apresentada por um vulgo empresário, mas que na verdade é um aventureiro. Sim. Então cabe às pessoas, eu acho, que se informar um pouco mais, ter um pouco mais de conhecimento profundo, claro. Né, em relação àquilo que vai estar fazendo, né, Caio? Porque senão você fica realmente vulnerável. Isso, não só você tem a inocência de um jogador, o sonho que a maioria dos brasileiros tem de ser jogador de futebol na Europa, essas coisas, é do jogador mesmo saber com quem está lidando, não só das promessas que ele está fazendo, pelas coisas, mas procurar saber, entra no Google, procura saber o clube que vai, ou se existe de verdade, qual é esse empresário. É importante o jogador também estar ciente do que quer fazer também. E não só cair na conversa do empresário, que te promete mundos e fundos. Qualquer um pode fazer isso. Mas eu ainda vou fazer uma perguntinha para o Caio aqui. Passou pelo São Caetano também, pelo São Bernardo, nas categorias de base. O que você achou das categorias de base dessas duas equipes aí da região? Na minha época, eu estava no São Caetano, estava naquele comecinho ainda de estrutura do São Caetano como está agora. Não era aquela coisa como está hoje, que eu fui ver esses dias e tal, mas o São Bernardo já estava bem melhorzinho, já estava, se não me engano, está na Série A3 do Paulistão, na época que eu estava lá. Já está bem melhor, treinando numa academia legal, com um grupo legal, uma estrutura legal. Teve alguém que vingou da tua época que está por aqui jogando? Não, é que eu não lembro. Tanta gente que passou também, não lembro. Se você não acertar com nenhum clube aqui, você pode voltar também, pelas informações que nós temos. Sim. Pode voltar lá para Malta. Já está tudo certo. O meu ex-clube, já tem o convite, já tem a passagem, tudo certo para mim voltar para lá. Só que, como eu falei, eu espero que consiga um clube aqui no Brasil. Alguma proposta de naturalização para você atuar pela seleção de Malta? Não. Quando eu estava na Moldávia, 2 anos atrás, teve um início de conversa, que foi um dos melhores anos lá, e teve um início de conversa para se tornar moldavo, né? Você gostaria? Mas, sim, não tem nenhum problema. Eu estando feliz, como eu estava no país no momento, jogando bem, fazendo meu papel, não tem nenhum problema de atuar. Eu sou Caio. Moldavo com muito orgulho, meu amor. Caio, muito obrigado pela sua participação no Lente Esportiva. Obrigado. E nós todos esperamos que você possa ficar aqui no país e, quem sabe, conseguir um grande clube para poder mostrar o seu futebol e fazer o seu trabalho. Tá muito bom? Obrigado pela oportunidade e muito sucesso para vocês. Muito obrigado. Obrigado.